E olha, um homem procurou a delegacia de polícia civil após ter o celular furtado em um bar, enquanto ele bebia uma cervejinha na tarde desta terça-feira. O que aconteceu? Ele estava ali com os amigos, bebeu uma cervejinha, deixou o celular do lado, acabou se descuidando. E aí você já sabe, né? A ação dos larápios foi rápida e acabaram aí furtando esse celular. O Alfredo Neto tem as informações, põe na tela do Pulseira. Vamos lá. Um homem de 49 anos procurou a primeira delegacia de polícia civil na tarde de ontem aqui em Translagoas para registrar um caso de furto. A vítima relatou que estava em um bar localizado na rua Ângelo Melão, no bairro Jardim das Paineiras, quando precisou se levantar e ir ao banheiro. A vítima acabou deixando o aparelho celular sobre a mesa e, ao retornar, não encontrou mais o aparelho. A vítima foi até a delegacia e registrou o boletim de ocorrência. Agora, por meio do MEI, do aparelho celular, a polícia vai tentar fazer aí o rastreio e identificar com quem esse aparelho celular está e tentar devolvê-lo para a vítima e autuar o autor do furto pelo crime cometido.